Conceda a palavra ao nobre deputado Mauro Benevides, PMDB do Ceará, quem está sempre presente aqui em todas as solenidades, em todos os momentos, e a gente agradece muito a sua paciência, a sua presença constante aqui no plenário e nesta casa. Muito obrigado. Senhor presidente Policarpo, que assume a direção dos trabalhos a partir desse momento, e compondo, portanto, essa mesa já integrada pelo deputado Amauri, que acaba de proferir um discurso, presente também nesse plenário um dos mais destacados representantes do Ceará, que é o deputado Chico Lopes, que deverá ocupar a tribuna logo mais em nome da sua bancada PCdoB. E queria saudar de forma particular tanto o presidente Jorge César Costa, que preside o Conselho Executivo da ANFIP, o coordenador da mesa dos Conselhos Representantes, Pedro Dimitri Júnior, e o Floriano Martins de Saneto, que é o presidente da Fundação ANFIP de Seguridade Social. E saudar todos os presentes que, nesta manhã de segunda-feira, vieram a esta casa para que, conjuntamente, parlamentares e participantes da ANFIP, convidados, aqui estivéssemos para prestar a nossa homenagem a uma instituição que, depois de 61 anos de existência, merece realmente o respeito e admiração de todos os brasileiros. Mas quando aqui se mencionou a circunstância de eu ter chegado do Ceará há poucos instantes, a fim de que tivesse o privilégio de participar dessa solenidade, não foi apenas para atender a uma convocação da mesa através do presidente Marco Maia, que não pôde chegar a tempo. Eu acredito que a ele próprio seria motivo de honra no seu currículo presidir uma sessão que o objetivo é realçar o transcurso de um evento que tão significativamente representa para a vida pública brasileira. É um histórico de uma entidade identificada com a estrutura tributária brasileira. Mas é porque, eu dizia, confidenciava ali há poucos instantes, ali ao presidente Jorge. Disse: presidente Jorge, eu estou aqui também por uma outra razão, que eu vou declinar agora. Quando eu exercia, em 91, 92, a presidência do Senado Federal e do Congresso Nacional, eu posso ressaltar que foi um dos grandes momentos da minha vida pública, quando a ANFIP entendeu de homenagear-me e conferir-me um emblema que eu uso em determinados momentos. Nesta casa, sou compelido a usar a identificação da casa, mas em muitas ocasiões exibo com orgulho o emblema da ANFIP, porque isso enobrece e dignifica a minha vida pública. Portanto, mais uma vez, é o meu agradecimento pela sua homenagem que anteriormente a ANFIP me prestou. Senhores convidados, homenagear a Associação Nacional dos Auditores Fiscais da Receita Federal, ANFIP, oferece-nos a oportunidade de refletir como essa categoria é imprescindível para o perfeito funcionamento do Estado brasileiro. Nas democracias, a soberania dos cidadãos é exercida através de eleições, cabendo aos ungidos pelo voto popular fixar a origem das políticas públicas e recursos financeiros necessários, adequada sobrevivência da máquina administrativa. Sem esse instrumental, teríamos uma total desarticulação da sociedade, sem meios que garantissem a eficácia de serviços essenciais. Os auditores fiscais são os servidores responsáveis pelo correto funcionamento do sistema tributário e aduaneiro, controlando o recebimento de impostos, taxas e quaisquer ônus de natureza física ou tributária que incidam sobre operações, bens e documentos e pessoas físicas ou jurídicas. Se a carga de impostos é conhecidamente elevada no Brasil e se os recursos não são corretamente aplicados, isso não é de responsabilidade dos auditores fiscais, mas deste Parlamento e do próprio Executivo. Do Parlamento, porque nós temos a competência constitucional de controlar e fiscalizar os atos do Poder Executivo. E do Poder Executivo, de executar corretamente as políticas públicas que resultem em favor do povo brasileiro. A ANFIP, no entanto, ao congregar os seus filiados,
a colaborado de forma notável desde 22 de abril de 1950 para a consolidação de uma sociedade mais justa, graças ao seu empenho e conhecimento profissional de questões previdenciárias, trabalhistas e de saúde, bem como indiretamente de segurança pública e tantos outros encargos que acabam de uma forma ou de outra vinculando-se à legislação tributária. Afinal, há impostos em todos os setores da produção e os recursos assim arrecadados muitas vezes possuem uma destinação específica prevista em lei, como no caso da extinta CPMF, que deveria resolver os problemas da área de saúde, lamentavelmente ainda insolúveis, reclamando urgentes medidas do poder público da União. Os recursos provenientes dos impostos e aplicados na Previdência Social, seja como a forma de aposentadoria ou benefícios como o Bolsa Família, foram, por exemplo, uma eficaz arma de redução dos níveis de pobreza e de despontar da tão festejada nova classe média, parte do círculo virtuoso cuja base é a estabilidade monetária e a demanda externa dos produtos brasileiros. A Anfibia ha sido uma das mais vigorosas defensoras institucionais da Previdência Social, justamente por entender que ela se trata do maior programa de redistribuição de renda existente no país, seja entre classes, seja entre regiões. Não basta, contudo, senhores parlamentares, senhor presidente, senhores parlamentares, senhores convidados, não basta, contudo, confiar na eterna sede da China, país em que se encontra agora o presidente Dilma, por aço e soja, aumentando continuamente os impostos arrecadados e os benefícios pagos pela Previdência. É preciso que o Estado otimize os seus investimentos de modo a melhorar a sociedade sem sobrecarregá-la de tributos. As reformas tributária e previdenciária são uma necessidade sempre procrastinada. Evitar efetivar tais reformas é responsabilidade desse Parlamento. E nessa tarefa temos tido a preciosa colaboração da Anfib, aliada indispensável à evolução do nosso quadro institucional. Parabéns, portanto, senhor presidente, senhores integrantes da Anfib, a nossa homenageada. E o faço em nome do PMDB e do seu líder, Henrique Eduardo Ávila. Esse PMDB, destaco, de que eu sou fundador e que completou 45 anos, que sempre se situou na linha de frente das grandes conquistas sociais. Anfib é a entidade modelar, cuja luta indormida honra e dignifica a vida pública nacional. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Mauro Benevides. Gostaria, antes de chamar o próximo orador, registrar algumas presenças. Nosso amigo George Alex Lima, presidente da Delegacia Sindical de Brasília, da UNAFISC Nacional. Paulo Rodrigues Mendes, presidente da Associação Nacional dos Servidores Efetivos das Agências Reguladoras da ANER. José Oleskovic, superintendente da Receita Federal da 1ª Região Fiscal. Elizabeth de Jesus Maria, representando Pedro de Larry, presidente do Sindifisco Nacional. Nelson de Miranda Osório, representando o presidente da COPAB. Antônio Augusto de Queiroz, nosso Toninho, diretor do DIAP. Josefa Brito, secretária da Frente e Defesa da Previdência Pública. Gostaria de chamar agora para usar a palavra nosso nobre deputado Chico Lopes, pelo PCdoB do Ceará, e registrar também a presença do nosso deputado Jean Willis, do PSOL, que do Rio de Janeiro, também está presente. Obrigado aí pela bondade de vocês.